E aí pessoal, beleza? Hoje o vídeo é bacana, muito interessante. É um assunto que envolve todo mundo que tem em casa um aparelho, qualquer tipo de aparelho, entendeu? Bem sabemos que todos os aparelhos, qualquer um que seja, existe uma fonte de alimentação que mantém esse aparelho ligado, beleza? E muitas das vezes essa fonte queima por algum problema. Então, o grande segredo que eu vou falar para vocês ao longo desse vídeo, que muita gente não sabe, é que todas as fontes de alimentação realmente foi feito para queimar. Porque se a fonte não queimar, o que queima é o aparelho, beleza? Só que existem muitas dicas em relação ao funcionamento das fontes de alimentação que eu vou passar para vocês aqui agora, para você ter uma fonte funcionando com mais estabilidade. Se você quiser saber mais sobre esse aparelho chamado fonte de alimentação, fica comigo nesse vídeo aí. Isso aí, pessoal. Seguinte, uma televisão, um computador, um TV Box, um rádio qualquer, um aparelho doméstico. 90% dos aparelhos hoje usa uma peça chamada fonte de alimentação, beleza? Fonte de alimentação nada mais é do que um transformador, né? Ele transforma a energia que chega a 110 ou 220 em 12 volts. Se o seu aparelho for 12 volts, ele transforma de 110 para 12 volts. Tem aparelhos de 5 volts, tem aparelho de 3 volts, tem aparelho de 10 volts, tem aparelho de 15 volts, tem o notebook, por exemplo, a maioria deles é 19 volts. Então, 90% dos aparelhos hoje, existe uma fonte de alimentação. Fonte de alimentação é essa peça aqui, ó. Isso é uma fonte de alimentação, entendeu? Aqui você liga no dispositivo e aqui você liga na sua energia, que deve ser 110 ou 220, né? E aí você transforma a energia que está chegando de 110 e 220 para 12 ou para a voltagem que é o seu dispositivo, seu aparelho. Existem alguns modelos de fontes diferentes. Tem esse modelo de fonte aqui, tem esse modelo de fonte aqui, ó, que é uma fonte que a gente chama de colmeia, entendeu? Mas basicamente essas fontes aqui já tem fio, né, que você pode ligar na entrada do dispositivo e na energia. Essa aqui, os fios já são ligados aqui, ó, são nesses parafusinhos aqui. Lembrando você que eu gosto de fazer meus vídeos bem assim, com a linguagem bem popular, para todo mundo entender. Então não vou falar nada técnico aqui, nem nomes técnicos, porque aí as pessoas, o consumidor final, que é o interessante, né, que é o endereçado desse vídeo, poder não entender, né, se a gente for falar tecnicamente o nome de tudo isso que a gente comenta aqui nos vídeos. Então isso aqui é uma fonte colmeia, uma fonte que ela tem esses buraquinhos aqui, ó. Muitos técnicos falam que é uma fonte até melhor, porque ela refrigera mais por causa dessas aberturas que tem aqui, ó, no formato de colmeia. Aí lembra até uma colmeia de abelha, né, cheio de buraquinho e tal. Então isso é uma fonte de alimentação. Existem fontes menores também, ó. Uma fontezinha menor igual essa aqui. Essa aqui, por exemplo, é de TV Box. Aqui você liga na energia e aqui você liga no seu TV Box. Essa fonte tem 5 volts por 2 amperes, beleza? Então, recapitulando, toda fonte ela tem uma voltagem e uma amperagem. Ela entra os 110 e 220 e vem para a voltagem do seu aparelho, que pode ser de 1 a 15, 20, 30 volts, né? Isso é volts, fora a amperagem. Então você não pode, por exemplo, se um aparelho seu queimar, se um receptor digital seu queimar, por exemplo, vamos supor que ele tenha uma fonte de 12 volts e 3 amperes, 5 amperes, você não pode pegar uma fonte de 15 volts e colocar nele, entendeu? Então isso acontece demais, chega muita gente aqui na loja com aparelhos queimados, porque ele pegou um aparelho que queimou a fonte ou ele parou de funcionar, ele pega uma outra fonte de um outro aparelho e testa ver se vai funcionar. Não pode fazer isso, porque se você fizer isso, você tem duas opções que pode acontecer: ou o aparelho não funcionar porque a fonte que você colocou é fraca, ou o aparelho queimar porque a fonte que você colocou está jogando no aparelho muito mais energia do que ele pede, do que requer entrar, entendeu, galera?
Então é essencial. Se o aparelho deu problema, não está ligando, não está funcionando, provavelmente é a fonte de energia. Essa fonte foi feita para transformar a energia de 110 para 12 volts, a maioria das vezes, né? Ou para a voltagem do seu dispositivo. Então ele foi feito para queimar, essa fonte foi feita para queimar. Por que que ela queima? Por causa da oscilação de energia hoje no nosso país, que é muito grande. Você contrata 110, às vezes chega 90, 120, 115, então fica nessa oscilação. E essa fonte fica aguentando essas oscilações, chega um ponto que ela não aguenta. Então, para não queimar o seu aparelho, o que queima é a fonte, beleza? Então, por isso que eu indico você ligar a sua fonte de energia do seu aparelho num filtro de linha. Já falei isso até em outro vídeo que eu vou deixar aqui na descrição depois, ou no break, né? O filtro de linha não resolve o problema, porque se a descarga elétrica for muito grande, ele passa pelo filtro de linha e queima o seu aparelho. Mas o no break resolve. Por quê? O no break, mesmo tendo essas oscilações grandes de energia ou uma descarga elétrica, o no break vai manter a energia que entra, que sai dele em 110, para poder o seu aparelho não queimar. Então, se a energia entra, se ela vem 115, 120 ou 90, o no break, por ele ter uma bateria dentro dele, ele estabiliza a sua energia em 110 para não queimar o seu aparelho. Então, eu aconselho todo mundo ligar o seu dispositivo em um no break. E o no break protege o seu aparelho. Só que o no break não é o assunto hoje do vídeo. O assunto do vídeo hoje é fonte. Então, meu conselho para você: o seu aparelho deu problema, não testa outra fonte no seu aparelho, a não ser que você tenha certeza que a voltagem e a amperagem dessa outra fonte é a mesma voltagem e amperagem do seu aparelho. Porque se você botar uma fonte diferente, com a voltagem muito forte, o seu aparelho, que poderia estar bom, pode queimar na hora. Ou pode queimar também por pouca energia. Se você bota, por exemplo, você pega um aparelho com uma voltagem de 12 volts com 5 ampere. Se você ligar uma fonte aí de 5 volts e 2 ampere, é menos da metade da energia que tem que entrar nele. E muitas das vezes também pode queimar seu aparelho, porque os componentes estão esperando a energia chegar a 12 volts. Aí chega 5 volts, também pode queimar. É mais difícil, mas pode também acontecer de queimar. Então você precisa, antes de mais nada, pegar o seu dispositivo que não quer funcionar e ver atrás. Geralmente atrás tem uma plaquinha no seu dispositivo que está lá a voltagem e a amperagem. Não é a voltagem de energia que entra nele, que isso é 110 ou 220, como eu já falei. É a voltagem e amperagem do aparelho. Beleza, pessoal? Então, galera, eu estou fazendo esse vídeo porque os meus vídeos eu faço com curiosidades que aparecem no dia a dia aqui na loja. Isso é uma coisa normal, que muita gente sabe. Entendeu? Só que a maioria das pessoas, por causa da correria do dia a dia, muita coisa na cabeça, filho, a escola, conta para pagar, correria e tal, esquece desses detalhes. Então, quando um aparelho para de funcionar, ele pega qualquer fonte, joga lá e acha que vai funcionar. Então, não é assim. Então, esses vídeos que eu faço, né, é porque acontece de chegar muita gente aqui na loja com esses probleminhas que, na verdade, são simples e comuns, mas que, se a gente não prestar atenção, a gente acaba perdendo o aparelho. Beleza, pessoal? Então, mais uma vez, eu volto a recapitular com vocês. Não testa fonte de energia de outro aparelho em um aparelho seu que queimou. Não testa. Primeira coisa que você vai fazer é olhar atrás do aparelho e ver a voltagem e a amperagem do aparelho. Aí sim, depois disso, você vai ver se você tem uma fonte dessa em casa, entendeu? Ou, se não tiver, procurar uma loja. De preferência, anota a voltagem e a amperagem do seu aparelho e leva na loja. Outra coisa, muitas das vezes esse plug aqui, ó, esse plug, ele não é o mesmo plug para ligar em todos os aparelhos. O plug é diferente. Aí, na verdade, a gente usa um adaptador desse aqui, ó. A gente usa um adaptador desse aqui, entendeu? Porque cada adaptador desse é para uma saída de aparelho diferente. Então, eu te aconselho também, quando queimar o seu aparelho, você pegar o seu aparelho e levar na loja junto. Porque lá na loja, quando você comprar essa fonte, entendeu? Você não vai correr o risco dessa fonte ir com a mesma voltagem e amperagem normal, mas o plug não entrar no seu aparelho. Aí você tem que comprar um adaptador. Se você levar o aparelho, na mesma hora você já pode comprar também o adaptador para poder adaptar no seu aparelho.
Beleza, pessoal? Então, galera, essa é a dica de hoje. O vídeo foi feito com muito carinho. Eu faço os vídeos com muito carinho, com muito amor. E assim, no intuito de ajudar mesmo as pessoas, porque são curiosidades, são coisas bobas que a gente vê no dia a dia que podem ser evitadas. Imagina, o cara ganha aí R$ 1.500 por mês, que é o salário dele, 2.000. Aí tem que pagar aluguel, tem que pagar escola de criança, tem que cuidar da casa, comprar comida. E uma televisão queima por falta de descuido, né? Por um descuido desse, bobo e tal. Então fica a dica de hoje aí pra vocês aí. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Te peço a vocês, humildemente, que vocês compartilhem o vídeo com outras pessoas, para que mais pessoas possam entender um pouquinho mais disso aí, de fonte de alimentação. Se inscreve em nosso canal, ativa o sininho para poder receber as notificações. E muito obrigado aí, pessoal. Nós estamos chegando a 100 inscritos no canal. Um canal que a gente está fazendo com muito sacrifício, com muito amor, mas sem divulgar em rede social. A gente só está divulgando só no WhatsApp, em grupo de WhatsApp, que a gente participa, que a gente tem de amigos aqui pessoais e amigos da loja. Entendeu? Forte abraço a vocês, que Deus abençoe. Espero ter ajudado e até o próximo vídeo. Beijão no coração de vocês. Tchau, tchau, pessoal.